bom dia, minha galera. Bom dia a todos vocês que nos acompanham, assistem os nossos vídeos, acompanham os nossos conteúdos aqui no canal do YouTube. Vamos, meu querido. Sejam todos muito bem-vindos para mais um conteúdo no dia de hoje. Aqui na linha MA-59, região Machadinho do Oeste, nosso estado Rondônia, beleza? Fazendo um serviço aqui de patrulhamento e cascalhamento na zona rural. E é o seguinte, esse lugar aqui é um lugar problemático. Desce uma água de lá e desce uma água de lá. Ela se armazena aqui, onde nós estamos. Antigamente, eles colocaram um bueiro aqui, há muitos anos atrás, um bueirinho de madeira. E esse bueiro, ele foi tampando, foi assoreando. Hoje ele tá todo fechado em terra, olha aí. Não passa mais água. E a missão hoje é fazer essa troca. Vamos fazer a retirada desse aí pra gente colocar aquele ali. Galera, fiz as limpezas precisas. Mostrar para vocês aqui só pra gente entender. Olha só, essa limpeza que eu fiz aqui, eu vou fazer um corte nessa lateral aqui. A água vai descer desse lançante aqui, ó, vai descer nesse lançante aqui, ela já vai entrar aqui, ó, indo pro lado da caixa, onde vai ser a parte de cima do bueiro. Aqui eu vou fazer um outro corte já pegando essa água que vem nessa lateral aqui, ó, e direcionando ela para a saída do bueiro, beleza? Deixa eu chegar aqui no local, mostrar para vocês, ó, essa parte aqui tudo eu vou cortar e vou jogar para a estrada. Tá feita a limpeza, olha aí. Nesse local aqui, ó, eu vou fazer uma caixa onde vai armazenar a água e ela vai estar cruzando a estrada. Aqui também eu vou fazer um outro corte ali assim, ó, tudo direcionando a água para a caixa que vai estar encabeçando aqui essa água para o bueiro. Essa água que desce nessa lateral aqui, eu vou cortar aqui, ó. Já vou fazer ela sair na ponta do bueiro aqui. E já fiz uma outra saída d'água para o lado de cima, ó. Aí, essa água direcionando ela para aqui, para essa saída d'água aqui. Antes de chegar no bueiro ali, já vai sair um pouco dela aqui já. Beleza?
galerinha, como é que ficou o buraco aqui, ó. Olha só, fiz, ó, uma caixa bem no fundo aqui, ó. Ele vai estar recebendo a água. E aqui agora a gente já vai jogar o oco aqui dentro. Como aquela parte de lá é mais grossa, a gente vai jogar pro lado de baixo aqui, ó. Aí afundei um pouquinho mais. Isso aí, ó. Beleza? Vou jogar aí dentro aí pra ver o que, que vai dar. Galerinha, aqui é a conclusão do serviço, ó. Vou mostrar pra vocês aqui como é que ficou. Olha só, vou mostrar lá com essa parte de cima. Aqui, como eu falei pra vocês, né? Fazer uma caixa para poder armazenar toda a água que vem de lá e toda a água que vem de lá. Ela vai descer nessa... esse corte aqui, ó. E aí daqui ela pega descendo pra lá. Depois a gente vai vir com o caminhão pipa aqui e tentar jogar um jato d'água aí pra tirar uns cupim. Ele tá todo cheio de cupim, mas é tudo solto. Beleza? Essa parte de cima. Vamos ver aqui a parte de baixo como é que ficou. Tá no papel, ficou bom.
Aí, ó, testa aí, ficou bom. Flamenguista aí. Galerinha, outra saidinha d'água aqui, ó. Outra saidinha d'água aqui. Vai te embora. Aqui eu fiz um outro cortezinho pra tirar água também, ó. E aqui é o aterro. Parte de baixo do bueiro. Vamos olhar aqui. Olha lá, galera. Ó, do lado de lá eu fiz também outro corte, ó, direcionando a água. Como eu falei. Certo? Pra tirar desse meio onde ela armazenava, né? E dava problemas. Ali a parte de baixo do bueirão. É isso aí. Como eu tinha dito, ó, cheio de cupim. Esses cupim aqui, eles são soltos. Não vou colocar a mão lá porque é meio... É perigoso ter algum animal aí, né? E eu não tô muito afim de arrumar problema. Beleza? E é isso aí, galera. Mais ou menos isso aí. Conclui-se a respeito aí da instalação desse bueirinho aqui. Bueirinho seco, né? Só quando tiver chovendo mesmo que ele vai estar passando água nele. Espero que resolva o problema aí da galera. Beleza? É, agora a gente vai colocar um outro no outro ponto ali, que eles querem que coloque também. A gente vai lá. E é isso aí, galerinha. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que todos vocês tenham gostado. A equipe vai continuar puxando o material, cascalho. Estão cascalhando aqui. Eles pularam essa parte aqui porque eu ia mexer, né? Mexi, na verdade. Tem uma galera lá, uma frota. E aí é o seguinte. Aí agora eles vão acabar de jogar o cascalho, né, que parou ali. E até emendar ali naquela parte vermelhinha ali. Positivo? E o primeiro que vai estrear o nosso bueiro, como sempre, é o busão. A gente vai gravar ele passar aqui. Galera do busão, um abraço aí para todos os motoristas aí, as galera dos busão, seja ele escolar, seja ele particular, né? Essa galera aí, Deus abençoe a todos. Instalado. Vamos, Bruno. Com Deus. Leva essa criançada pra casa. Mais um aí. A gente vai finalizar esse vídeo aqui, galera. Deus abençoe a vida de todos. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo.